Relembrar essa história do BRDE é oportunidade para nós reafirmarmos o nosso compromisso no presente com os próximos anos. Por isso que a gente acaba de sair de uma reunião do CODESUL, onde, com apoio do BRDE, o CODESUL, né, vai trabalhar numa agenda dos próximos 20 anos, um plano de desenvolvimento regional, integrado, olhando para as vocações que os nossos estados têm, olhando para o que a economia há de proporcionar para nós, de transformações a partir da tecnologia, o que se apresenta de oportunidades e desafios, para que nós possamos também remar juntos numa mesma direção, em função do momento que se vive e do que se percebe, né, virar à frente. A gente tem um desafio da sustentabilidade do próprio banco, e a gente tem um desafio de captar recursos para que a gente possa oferecer recursos com boas condições. A gente tem um desafio de olhar quais os setores ou os nichos onde a gente deve aplicar os nossos esforços. A gente tem um conjunto de desafios, mas eu acho que são bons desafios, porque é um desafio de construção, né? E é um desafio que está muito bem amparado, muito bem ancorado numa história, né? E numa trajetória, num sistema de governança. Então, eu acho que a gente tem aqui boas condições de avançar e de superar desafios e encontrar outros lá da frente.